Como ser uma mulher inesquecível? Você já se perguntou isso? Acho que todo mundo quer ser, né? Aquela que ele jamais esquece. E qual é a mulher que você acha que o homem não vai esquecer? É aquela lindinha, boazinha, que fazia tudo por ele? Até o pratinho você fazia, ele cortava o bife bonitinho para ele? Eu não estou falando aqui que você tem que maltratar um homem, que você não tenha que acarinhar, que você não tenha que fazer um chamego. Eu não estou falando isso. O que eu estou dizendo é que muita mulher aqui trata o homem como se fosse um bebê. É, um bebezinho, como se ela fosse a mãe dele. Faz tudo pelo homem. Você acha que um homem ele vai ter aquela na cabeça, aquela que marcou de fato? Ou aquela que estava sempre ali, disposta a tudo com o véu de Nossa Senhora? Minha querida, é claro que o homem não vai esquecer aquela mulher que é o demônio encarnado. Sinto informar. Essa ele pode ficar velho, requenguelo, com o saco no joelho, que ele não vai esquecer. Ele pode até casar com outra, mas vai ser aquela que ele vai ficar na cabeça. Não tem jeito. Então, gente, a mulher inesquecível, primeiro, ela é muito original. Original de fábrica mesmo. Ela é muito ela, tá? Quando ela tem que falar alguma coisa, ela manda o recado, vira as costas e sai pisando naquele salto alto, fazendo barulho. Ela é bem assim. Ela vira as costas, vai embora, não olha para trás. Ela bate pé nas coisas que ela quer. E ela é teimosa. Ela é teimosa. E pode Jesus Cristo vir à Terra e falar para ela, não, minha filha, não haja assim, faça de outro jeito, que não vai ter jeito. Ela vai fazer da forma que ela quer. E ela fica, e ela fica, e ela fica, e ela bate o pé. E é por isso que ela consegue. Então, você quer ser inesquecível? Joga a fadinha geleia fora. Joga essa síndrome de boazinha, sabe? Esse medo que você incorpora aí dentro, essa insegurança. Ai, Fernanda, mas será que ele não vai pensar quê? Será que ele não vai achar quê? A endemoniada, sabe? O demônio personificado. Ela não tem medo disso, não. Ela não fica pensando o que o outro vai achar, o que ele vai pensar. Ela quer mais que se dane, ela vai fazer e ponto final. Se ele quer achar, se ele quer pensar, o problema é dele. Ela tá numa boa. E é por isso que ela é inesquecível. Tá bom? Um beijo pra você.